Up is Pessoal, aquele abraço, tudo bem com vocês? BR 381, sentido aqui Belo Horizonte. E sentido contrário a esse: sentido aí no caso, Vale do Aço, também litoral. Se já vê aqui o fluxo de veículo. Tem a terceira faixa aqui nessa nesse pequeno trecho, né? Na saída aqui de São Gonçalo do Rio Abaixo, vamos girando aqui para você, vocês contemplar a BR-381 que está logo abaixo da gente. Aí já entra uma faixa aí pequena faixa duplicada, como vocês podem ver, e vamos atualizá-los nessa data de hoje sobre o trevo aqui em São Gonçalo do Rio abaixo, dia 20 de maio de 2024. Por volta aí das 14 horas Olha só esse cenário, já peço seu like Se inscreva no canal no Fly Show Caso não seja inscrito Ali atrás, ó, é a mina Brucutu, tá? Exatamente atrás Desses morros ali, ó Então, esse, inclusive essa mina O dinheiro resultante dos royalties dela Torna que A cidade de São Gonçalo e Riabá uma as cidades com Com um índice aí Muito alto, né? De arrecadação por habitante. Ok? Lembrando também que São Gonçalo de Ria está localizado aqui na região central de Minas Gerais, mais ou menos uns 70 quilômetros da capital mineira. Está aí do lado agora contrário a esse que estamos filmando. Tem aí 11.850 habitantes e, como nós dissemos, município rico né, em termos de arrecadação por habitante, devido aí a essa atividade econômica que é a mineração pela mina Brucutu. É, inclusive a mina é um dos maiores complexos de extração e beneficiamento de minério de ferro do mundo, da empresa Vale. Olha só essa tomada legal que você já percebe então que o centro aí é onde vai ter a passagem por baixo da BR, né? Considera que alças de acesso, rotatórias, tanto do lado direito a esse, como do lado esquerdo, tá ali já o desenho pronto, né? E essa construção desse novo trecho, pessoal, está sendo feita inteiramente pela prefeitura de São Gonçalo e Rio Abaixo. A obra prevê passagem então superior, rotatórias laterais em dois sentidos e passagem inferior por baixo da BR 381. Ali parece até pronta já essa essa passagem por baixo, pelo menos a parte em cima já está pronta, né? A previsão era ter, dela ser concluída, observei, em maio de 2024. Nós já estamos em maio, como disse para vocês. Mas então vai estender e não sabe quando ainda vai terminar. Mas as obras estão bem adiantadas. E esse trecho vai dar aí pouco mais de um quilômetro. 700 metros para lá nesse sentido, a do aço, como 700 metros sentido contrário a Belo Horizonte. Esse local aqui, pessoal, que tem esse fundo, é um problema daquele pessoal do volante grande, tá? Carretas aqui, ó. Quando estava com quebra-molas era pior. Então as carretas chegam aqui por redução da velocidade na hora de arrancar. Normalmente, tá? estou falando isso quase que diariamente, acontece delas de tentar subir esse morro e por falha mecânica elas voltam e dão um L aqui e trava esse sentido. Mas já teve pior essa situação, porque essa alça da direita que nós estamos mostrando agora era só existia ela para fazer o fluxo nos dois sentidos. Atualmente, como você percebe, desde o dia 28 de dezembro de 2023, foi liberado o sentido pista BH, que é esse aí que vocês estão vendo a turminha descendo aqui do lado esquerdo. Aí melhorou muito, tá? Porque era um caos. Isso aqui, ó. Você vê ali, as, elas arrancam aquele fundo ali, uma subida forte, e aí causa esses problemas mecânicos travando a pista. Mas como eu disse para vocês, ali por ter um certo alargamento do lado direito. Tem acontecido ainda esses problemas mecânicos, mas ainda permite o motorista continuar sua viagem, principalmente sentido a Vale do Aço, sentido a Litoral. Tal tá canteiro de obras ali, a empresa que é a Vale Verde, a intervenção nesse local tá orçada em 30 milhões de reais. E, como nós dissemos, está sendo custeada integralmente pelo município. O trevo principal acesso à cidade aos distritos industriais se tornará uma vantagem altamente competitiva para as empresas interessadas em se instalar aqui no local. Uma vez aí que a br 381 é um dos mais importantes corredores logísticos do Brasil, que abastece tanto o mercado interno como o mercado externo. Tem uma turminha trabalhando aqui embaixo, ó, a máquina que está vendo, tá vendo um rasgo aqui nesse, nesse local, e eu acredito que seja até questão de drenagem de água, tá? Mas caso você saiba alguns detalhes e possa fazer sua observação e até mesmo correção, fica à vontade aí para nos informar melhor e deixar o vídeo ainda mais interessante com mais observações. tá? a turminha está aqui dentro trabalhando. Então, como nós falamos ali, a passagem inferior, ou pelo menos né, a parte superior dela, já está pronta. Ó. Tá tudo beleza. Tem uma turma ali trabalhando, aqui embaixo também. E você vê uma grande movimentação nessa data de hoje. Como dissemos, hoje, dia 20 de maio de 2024. O pessoal está aí trabalhando, ó. Estão trabalhando aqui embaixo, ó. Eu ia até passar aí por baixo, mas eu acho que não vou. Não, a turma está ali. Então a gente sempre mantém uma certa distância do drone com pessoas. A gente mantém, né? Essa distância de segurança por motivos diversos. O pessoal está trabalhando. Está aí o caminhão. Vamos ver se tem o Pelo menos ali, ó, vale verde, é isso mesmo. Ó. É a empresa, então, que nós informamos para você que tem aqui. Então, pessoal, por conta da realização dessas obras, transtornos bastantes nesse local. Principalmente, como dissemos, quando só tinha essa alça da esquerda, nos dois sentidos. Com a liberação da alça da direita, aí a situação melhorou muito. Os transtornos existem, claro, sempre existem. Ontem, obras e tem um fluxo constante de veículos na BR-381. Vai ter, vai ter a questão mesmo dos transtornos. Mas melhorou muito, tá? Então, as boas notícias, ou, pelo menos a atualização que a gente queria fazer com vocês a respeito aqui do trevo de São Gonçalo e Ria é esse. As obras aqui continuam. Canteio de jobss ali da Vale Verde você vê que tem movimentações esse aqui vai ser uns talvez o principal acesso né considerando que além de acessar a cidade caso queiram também em direção a Itabira que vai ser a opção saindo lá na MG em direção à Itabira show de bola no mais um abraço muito obrigado pelo carinho da audiência até o próximo vídeo tchau